Eu vou falar para você, para vocês aí que me assiste aqui no canal, principalmente essa grande massa de público feminino que chegou aqui no canal. Chegou a tropa feminina, chegou toda aqui no canal, uma coisa que absurdamente eu não via há muito tempo aqui. Muito poucas meninas comentam aqui no canal. Eu vi que muitas delas estão comentando aqui ultimamente. E eu tenho uma coisa para falar, eu tenho um recado aqui para falar, mas antes de eu falar deste recado e antes de eu começar esse vídeo, eu quero deixar um recado importante aqui, mas assim, extremamente importante. Beleza? Pode ser? Vamos lá? É o seguinte, o que eu tenho para dizer antes é para se inscrever aqui no canal e ativar as notificações. Caso você não sabe, você que tá aí do lado aí, tem uma porcaria de um botãozinho aí no YouTube. Eu não sei se aqui do lado esquerdo e o lado direito, tem escrito lá assim, ativar notificações. Tem um sino e ativar notificações. Entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Clica nessa jossa aí para você não estar tá perdendo os próximos vídeos. E eu espero não decepcionar a grande massa feminina que chegou aqui no canal, o grande poder feminino que está chegando aqui. Eu espero de fato não decepcionar vocês. E bora pro vídeo. Eu fiz, se eu não me engano, de 3 a 4 vídeos falando das irmãs Veloso, Letícia Veloso. E eu vou fazer esse vídeo aqui mais uma vez. Infelizmente a gente conheceu, eu tive o desprazer de conhecer o canal da Barriga de Bosta aí, ó. Você sabe muito bem quem é. É um menino aí que fica falando mal da Letícia Veloso. Me falhou o nome aqui agora porque tem alguma coisa de linda. E quando eu esqueço que ela não é linda, eu esqueço até o nome do canal, né? Então eu esqueci. E se você sabe aí, por favor, me conte aqui nos comentários, porque eu não falo, não quero nem pesquisar. A gente sabe, todas vocês que são seguidoras dela e que tá me acompanhando aqui também, já que ela não tem postado vídeos no canal dela. Todo mundo sabe o motivo, que a Letícia Veloso não tá postando vídeos no canal dela, mas ela tem as irmãs que estão postando vídeo no canal. E eu vi que eu cometi é uma grande injustiça. E uma delas é, eu vou mostrar agora. Tava conversando com a minha irmã, porque a minha irmã me assiste aqui no YouTube também. A Letícia Veloso, ela tem mais duas irmãs, até onde minha irmã me disse aqui, não sei, tá? É a Leia e a Laís. Eu não lembro se eu falei da Laís ou se eu falei da Leia. Então são três Veloso para incomodar a vida dessa gordinha medíocre aí que fica falando um monte de merda na internet. E você sabe muito bem que ela fica caluniando e falando uma pá de mentira. Eu assisti o canal do marido dessa mulher aí, dessa tal de linda, né, gordinha linda. Eu assisti o canal do marido dela para começar. O cara é petista, né? O cara é lulista. Se ele é petista, eu não sei. Mas lulista ele é, acho que já é uma coisa bem nojenta. Para começar, e outra coisa também. Esse negócio de ficar idolatrando político, ó, sai fora. Sai fora que isso não presta. Independente se for Lula ou quem quer que seja, beleza? Então sai fora disso aí, porque isso não presta. Idolatrar político não presta. Não tem que idolatrar ninguém, tem que adorar somente a Deus, né? Isso é o princípio básico da vida, adorar o Criador. Eu tive uma ideia para Letícia Veloso, para Leia e para Laís. Por que que vocês três irmãs, vocês três, uma, duas, três, vocês três, façam o canal das irmãs Veloso? Que aí que você vai fazer mais raiva ainda nessa turma invejosa que tem morre de inveja do canal de vocês aí. Faça um canal, as irmãs Veloso. O que que você acha da ideia, hein? Seria uma boa. Eu assistiria, só que conteúdo diferente, né? Eu queria ver uma coisa diferente, fora do que elas estão acostumadas a fazer nos respectivos canais dela. Eu assistiria, assim, além de assistir, ajudaria a divulgar ainda as irmãs Veloso. Eu acharia foda pra caramba. Eu acharia muito foda. Diz aí, meninas, vocês que estão assistindo aqui meu canal. Nossa, eu nunca vi tanta mulher que veio no meu canal ultimamente. Sério, veio muita. Inclusive veio a Thaís. Veio uma Thaís aqui. Vou até ler o nome do canal da Thaís aqui, quer ver?
Veio uma moça aqui no meu canal com o nome de Thaís Trudilho, ou Trujilho, eu não sei, me desculpa aí. Thaís, eu dei uma assistida no seu canal, o seu canal tem a mesma pegada da Letícia Veloso, eu vi que até as thumbnails dos vídeos são quase a mesma coisa, o seu número de views são bons, são o número de views é equivalente ao seu número de inscritos, então você está com um engajamento bom. Pelo menos estava até na hora de gravar. Eu espero que você volte a gravar de novo, porque, igual eu te falei no comentário do vídeo lá que eu fiz, o YouTube é para todo mundo, para canal pequeno, para canal grande, para canal ruim. Olha aí para você ver, tem a gordinha linda. Gordinha linda, ela diz que é linda, né? Meu Deus do céu. Vou ficando por aqui, galera. Um abraço do Léo. Por favor, não esqueça... Até eu esqueci de pedir. Não esqueça de ativar as notificações e deixar o seu joinha. Isso é até mendigar alguma coisa, mas é muito importante pra gente. Pelo menos pra mim, pra ajudar a alavancar o canal aqui, beleza? Um abraço do Léo, valeu, falou e até mais.